Então, pessoal, a chave Allen que vai aqui é a chave 5, tá? Aqui do meu kit. Eu tenho esse kitzinho aqui que eu comprei para andar na época da bike. Então, é a chave de número 5. Deixei na posição que a haste vai ficar e já dou um pequeno aperto, tá? Sem chegar no aperto final. Beleza? Tá na posição. Agora eu vou apertar aqui no meio, tem um aperto também, tá? Só que aqui essa chave 5 já não serve. Ela já se torna grande, então tem que pegar a chave 4 daí.